gente, acabou de chegar toda a linha Inova, Inova Prime Basic. É a linha completa, gente, olha o paredão. É muita mercadoria num lugar só. Toda a linha Inova, com o melhor preço do Brasil, isso mesmo, gente. O preço tá ótimo. Melhor preço do Brasil. A Tecnal Eletronics é por cheio de sucesso. Seja vencedor, vai estar cheio. Taking me over, your skin and mine is inevitable. I'm up for the danger, up for the danger. I can feel your love, your love.